Oi, gente, boa noite. Bom domingo, bom final de domingo, né, gente? Agora que eu tô conseguindo vir aqui para conversar um pouquinho com vocês, né? Trocar umas ideias, fazer umas fofoquinhas, né? Mas não é que eu não tava ocupada, não, gente. Eu tava mesmo é dormindo, vou ser sincera. Dormi tanto, meu Deus, aqui tá muito frio nessa cidade, muito frio mesmo. Eu deitei ali, eu dormi a tarde toda. E durmo de novo, sabe? Daqui a pouco eu durmo de novo. Gente, mas eu acordei, lógico, né? Tô acordadinha aqui, já tomei meu lanchinho, né? Meu lanchinho hoje foi fraquinho. Eu comi bolachinhas e um pouquinho de refrigerante, só, gente. Que eu almocei tarde também, né? Deve ser isso. Não tô com muita vontade de comer coisa pesada, não. Gente, mas eu vim aqui, né? Pra falar uma coisa pesadinha. Pra mim é pesado, né? Todo mundo sabe. Todo mundo que acompanha os meus vídeos, né? O meu canal, quer dizer. Já tem mais de um ano que eu tô aqui na plataforma, né? Um ano e pouco, eu não sei exatamente. Qualquer dia eu vou ver quanto tempo exato que eu tenho aqui, né? E sabe que eu tenho, assim, uma coisa muito ruim quando se fala em jogos, né? Jogos, qualquer tipo de jogos, qualquer tipo de jogos. Eu não suporto, porque, como eu já disse, já foi, já falei, eu não tenho vergonha de falar. Porque eu creio que é um alerta, né, gente? A gente passa experiências ruins, a gente também tem que passar para frente para que as pessoas, né, pelo menos sejam cientes do que pode estar acontecendo, o que pode acontecer com você. De uma brincadeira, né? Eu gosto muito de falar da Andressa Urach, do Arthur. Não, procuro não julgá-la de jeito nenhum, porque eu não sou ninguém para julgar ela e nem ninguém, né? Mas nesse caso eu acho assim. Eu tenho certeza que a Andressa, né, deveria ter pensado antes de assinar esse contrato para fazer essa propaganda aí desses joguinhos, gente. Meu Deus, é muita mentira assim na cara da pessoa, sabe? É muito triste isso. Isso é muito triste. Ela joga, hoje ela filmou o filho dela, né, jogando. Ela falou: põe R$ 15. Ele colocou R$ 15 e em menos de um segundo. Ele já ganhou R$ 300, né? Então ela ainda convida, né? Vem ficar rico comigo. Gente, pelo amor de Deus, né? Os R$ 15 não já falou, se foram. Se ali é uma simulação, com certeza, não tá jogando nada. Mas as pessoas que são, né, que estão do outro lado aqui, vai jogar de verdade, vai pegar o cartão, vai pôr lá. R$ 15 não vai ganhar, né? Talvez, com certeza não. E se ganhar, vai perder, porque vai querer ficar multiplicando aquilo, né, gente? Eu não tenho vergonha, como eu disse fora pra vocês, eu não tenho vergonha de vir aqui para falar que eu já passei por tipo de coisa assim. Passei momentos difíceis na minha vida, é muito difícil. É, gente, eu nunca experimentei, eu nem nunca vi droga na minha vida. Muito menos bebida, eu não faço uso de nenhum tipo de bebida. Nunca fiz, eu não suporto o gosto, né, de cerveja, de nada. Mas eu creio que o vício do jogo é o mesmo que de uma droga ou de uma bebida, sabe? Porque é muito difícil para sair. Sabe, parece que entra dentro da mente, mexe com a mente da pessoa, é uma coisa horrível. Eu conheço casos e casos, né? O meu, graças a Deus, como eu disse, eu fui resgatada, gente, pelo Espírito Santo. Eu não estava aqui, gente, agora. Eu disse tudo que eu já passei. Quem quiser ver, né, fazer uma. Olhar os meus vídeos antigos, eu disse tudo que eu passei. Eu e meu marido, né? Meu filho era prejudicado, mas ele era adulto, já era casado. E ele fala pra mim que sofria muito de me ver daquele jeito, sabe? Poxa, uma pessoa, né, que trabalhou a vida inteira, que nem eu, meu marido trabalha até hoje, meu marido, ele é funcionário público, ainda não aposentou. E naquela situação que a gente chegou, né, foram anos naquilo ali, tudo por causa de um joguinho, de joguinhos, né. É a mesma coisa, gente, só que não, onde a gente ia era tipo bingo, né, e lá tinha, era tipo um computador assim, mas é o mesmo, no celular e o outro é o mesmo, a mesma enganação, a mesma mentira, a mesma humilhação, né? Então, Andressa Urach, pelo amor de Deus, você não precisa disso. Isso aí é muito triste que você tá fazendo.
Sinceramente, eu não concordo mesmo. E o menino aí também, né, entrando nessa aí, você pedindo pra ele jogar, né, pra filmar ele jogando, que tá viciadinho também. Gente, isso é sério, não é brincadeira o que vocês estão fazendo. Se você vai em tudo, tudo que você faz, eu procuro não julgar, porque quem sou eu pra julgar? Mas aí vocês estão já, né, vou falar vocês, porque o menino responde por ele, né? Ele já tem 18 anos. Então, o que vocês fazem, né, tá, que estão fazendo aí é mostrar uma mentira muito grande e iludir pessoas. Tem pessoas que têm a mente tão, assim, fraca, tão fraca como eu já tive, sabe? Achava assim, não, é legal. Outras pessoas estão passando, assim, por um problema de, tipo, uma depressão, uma situação desagradável, uma solidão, aí vai querer se apegar nessa coisa aí. Achando que tá, né, que vai ser feliz, que vai ganhar, que vai curtir. Não, gente, é mentira. Isso é uma grande mentira. Isso vem aqui pra desmascarar mesmo o André Surak, o Arthur, seja quem for, porque eu passei por isso. Então, eu tenho provas concretas sobre a minha pessoa. Eu passei por isso, tá? Eu passei por isso. Eu cheguei ao ponto de... Olha, gente, eu só não... Nem sei se eu não posso falar... Que eu não roubei, porque eu peguei o cartão do meu filho, eu desbloqueei o cartão do meu filho sem ordem dele, e eu fui sem, sabe, como se eu não era... Gente, era uma coisa muito dominante, misericórdia. Esse jogo aí é o terror das famílias, tá? Principalmente, imagine, num tempinho desse de frio, se você tem um cartão de crédito, um celular, e deita numa cama quentinha, e põe na tua cabeça que você vai se ficar deitado ali, vai ficar rico, como disse André Surak, vem ficar rico comigo. Gente, tem muitas pessoas que estão ali morando numa casinha pobrezinha, humilde, conseguiu esses cartões de crédito, né, que hoje em dia todo mundo consegue, né, cartão de crédito, mas tem que pagar, gente. E aí gasta tudo, perde, porque não vai recuperar nunca. Nunca, nunca, nunca eu gostaria que uma pessoa só que é envolvida em jogo viesse e me falasse, não, eu ganhei tudo em jogos. Tudo que eu tenho foi ganho em jogo. É mentira, gente. Perde além de dinheiro, perde família, perde dignidade, perde tudo, tudo, tudo. Perde até a saúde. Então, isso que o André Surak está fazendo, sinceramente, eu tenho que... Olha, nem sei o que pensar de uma situação dessa, porque mesmo se ela precisasse, gente, mesmo se ela fosse, ah, não, eu tô precisando demais fazer essa propaganda aí, dos joguinhos aí, mas é uma coisa mentirosa e ela sabe disso, que quem ganhou um cachê altíssimo é ela. E quem tá ganhando são os donos, né, desse binguinho aí, dessa coisinha monstruosinha. Gente, pelo amor de Deus, não caiam nessa, isso aí eu falo e eu não tenho medo de falar, porque eu sou a prova viva disso, que jogos de azar é uma coisa pra destruição mesmo, tá? Entra na casa, entra na mente da pessoa e ali a pessoa vai se afundando, gente. Antes, né, vou falar de novo, antigamente, quando eu entrei nessa situação aí, ah, entra porque quer, já ouvi inscritos, né? Falando isso, cada um entra porque quer. Claro que entra porque quer, mas a gente, como tá inocente, nunca foi, nunca experimentou. No dia que eu comecei a entrar, eu tava na minha casa, vendo televisão, com meu filho, com meu marido. E aí minha irmã chegou, disse que tinha aberto um bingo aqui na minha cidade, que ela tinha ganho isso, aquilo. E vamos lá pra você ver, só pra você ver. Eu ainda falei, ah, não sei, hoje não. Não vamos, porque ela também já estava envolvida fazia tempo, só que eu não sabia. E ali, gente, eu acabei indo, meu marido. E para ajudar ainda, era moedas que enfiava lá naquelas máquinas. Coloquei uma moeda de 25 centavos e caiu. É, 1.000 moedas, né? Enchia um pote assim, ó. É que nem lá em Las Vegas. Gente, dali para frente... Foi uma derrota total. Aquelas moedas ali, eles trocam, lógico. Não vai levar um balde de moeda, né? Vai lá, as moças lá te dão dinheiro. Mas aquele dinheiro ali foi amaldiçoado. Porque daí, daquele dinheiro, eu perdi muito dinheiro. E não é nem a questão de perder o dinheiro.
É questão de perder a vergonha na cara, a dignidade, tudo. Você não quer, mas como eu disse já outras vezes, você vai querer ficar sozinha, não vai querer receber visitas. Todo mundo você vai acha que vai te incomodar, porque você tem que jogar, tá na hora de você ganhar. E é aquela lá desespero total que quem passou sabe, tá? Podem me julgar, sim, como eu já vi uma pessoa aí, não sei nem o nome, falando, ah, você foi porque você quis. Claro, ninguém mesmo me levou arrastada. Mas naquele momento eu fui, e depois daquele momento ainda aconteceram coisas difíceis da minha vida, né, na minha família, e eu achei que ali era o lugar que eu tinha que ficar para poder esquecer. E não, gente, só me afundava, emagrecendo, emagrecendo. Na casa você vai ter mais conforto, né? Você vai ficar deitado na sua cama, comendo, né? Enquanto tiver bastante coisas, porque o Arthur e a Andressa são dois atores ali, né, gente? Mas a vida real não é assim. Não é pessoas com quarto, com ar-condicionado, que saem para a hora que quer, para ir pro shopping, comer sushi, fazer compras. Não, não é assim. A vida real é bem diferente, né? Do brasileiro é diferente, bem diferente mesmo, gente. Até mesmo, né, lá em Las Vegas, né, o pai do Michael Jackson, né, era viciado ali. Ele chegava a dormir nos hotéis ali de Las Vegas, né, para poder permanecer no jogo. Mas é uma pessoa vazia, né, com certeza, infeliz. Ele já faleceu, né, um homem infeliz, vazio e se preenchia naquilo ali, né? E ele tinha muito dinheiro, né? Que veio devido à fama do filho, né? Do Michael Jackson, que foi teve uma passagem aqui também, misericórdia, né? Só Deus sabe que não foi legal pela própria família, por esse próprio pai aí, né? Que não foi um pai tão bacana, né? Então, gente, tudo isso a gente tem que pensar. Tem outras pessoas também. Uma atriz, sabe, não me lembro o nome dela, já eu creio que já é falecida da Globo e tal. E um dia deu uma entrevista no programa da Hebe, né? Hebe Camargo, falecida Hebe. E ela tava contando que o pai dela, né, papai, ela falou. E isso faz, gente, do meu tempo. Vocês estão, só tô passando para vocês isso. Ela falou assim que o pai dela sempre foi um homem muito rico, papai, ela falava. Muito, muito de posses, né? Dono de fazendas e não sei o quê, não sei o quê. Mas perdeu tudo no jogo. E lá em 1900 e não sei o quê, que esse homem nasceu, e ela já era uma senhora quando ela estava dando entrevista, o pai dela perdeu tudo no jogo, até o último cavalo da fazenda, até perder a fazenda. Perdeu tudo. Era jogo de. É outro tipo de jogo, porque não é só isso que existe. Jogo tem de tudo, tem baralho. Eu não sei os nomes, e essas tem homens, né, que apostam e é de verdade mesmo. Eu não sei o nome, gente, sei que tem uns jogos lá, é com aqueles baralhos lá. Então, se você deu a sua palavra, você vai ter que cumprir. Eu vou apostar meu carro, se tiver muito louco, né, vai apostar o carro. Se você ganhou, se você perdeu, você vai ter que entregar seu carro. E assim foi com essa atriz, o pai dela, ela contou direitinho e chorou muito. O pai dela morreu numa situação muito, muito, muito deprimente, né? Sem nada, nada, dependendo de parentes para ajudá-lo. E agora eu vejo, né, Andressa, com tanto assim. Sabe, meu Deus, que horror. Isso não dá para aceitar, né? Eu, como eu disse para vocês, não julgo ninguém, ela, né? Ninguém, né? Procuro não julgar ninguém, eu não sou ninguém. Mas quando você já passou por isso, né? E sabe que eu tenho certeza que isso é uma mentira, isso é uma mentira. Estou afirmando e não tenho medo de afirmar que é uma mentira. E vou dizer de novo, aqui no nosso país, isso é proibido. Eu não sei como eles conseguem fazer isso. Sei que não é só ela, são muitos artistas famosos que ganham cachês altíssimos, né? E youtubers também, famosos. Quanto mais famoso para eles é melhor, né? E fazendo esse tipo de patifaria aqui na internet, no YouTube, né? Para enganar as pessoas. Isso é muito triste, gente. Agora, se ela vai para onde ela vai trabalhar, se ela vai tirar as fotos dela, se a periquita dela tá não sei aonde, isso aí é problema dela, gente. Não tá atingindo a gente. Só quem quiser ver. Se não quiser ver, não vai ver. Agora, se incentivar, dar o
o caminho certinho da desgraça. Ela vai lá, faz seu cadastro, fala que é minha seguidora e vai ganhar umas presentinhas surpresa. Me poupe, né? Em nome de Jesus, que presentinho será esse? E coloca 15 reais e você ganha 300. O mundo tem que parar, o Brasil tem que parar, gente. Parar. Fecha tudo, vamos só jogar, então. Que se você põe 15 já pega 300, tá com 285, né? De lucro, pra quê? Já faz umas 5, 6 apostas ali, já deu pra bancar, né? Não precisa acordar de madrugada 6 horas da manhã pra começar a se preparar pra trabalhar, né? Gente, pelo amor de Deus, tudo tem limite e hoje eu vim aqui pra falar isso, tá? Que André Surak tá pisando feio na bola com esse negócio do joguinho, de joguinho virtual, né? E o filho junto, né? Que ele já sabe perfeitamente, né? O que é certo, o que é errado. Não precisava, né? Isso é chegar muito baixo também, porque tá atingindo famílias, como eu disse. Pessoas que não estão, né? Que não tem essa... Não passou por isso, né? E às vezes não sabe como sair também. E é isso, gente. O que eu tenho pra falar hoje, mais uma vez, é isso. Cada vez que ela falar. E eu senti vontade de vir dar o meu depoimento, eu vou vir sim, gente. Eu não tenho medo, porque eu sei que é verdade o que eu tô falando. Isso sim é uma derrota. Esse jogo é mentiroso. É falso. É mais falso do que nota de 3 reais. Então, gente, fique esperto e não caia nessa brincadeira que estão fazendo com a cara das pessoas, tá? Isso é uma brincadeira, tá? Muito grande. Depois eles saem, eles vão comer, vão gastar. E as pessoas vão ficar com a dívida do cartão de crédito e a frustração, né? Que é pior, né? De ter sido enganado desse jeito. Então, eu, pelo menos, estou tentando deixar claro que isso é mentira. É mentira e é mentira. Todos, desde Carlinhos Maia... O marido dele, agora ela e muitas pessoas aí famosas fazendo esse tipo de propaganda enganosa, porque ganham cachês altíssimos. Por isso eu falo, somente eles ganham. As pessoas é só para pagar para eles, vai depositando até não ter mais o que pagar. Até perder até a casa, até a calça. Gente, meu recado é esse, e de novo vou afirmar, é mentira, gente, não caiam nessa que é mentira. Infelizmente, eu não imaginava que a Andressa faria isso, né? Eu não sou obrigada a concordar com ninguém, né? Com coisas erradas, principalmente com uma coisa que eu tenho certeza que é errado, que são esses joguinhos de azar, né? Não caiam nessa de jeito nenhum, nem pensem, gente, ir lá fazer cadastro nenhum. Você vai se iludir. Vai que você dá um azar de ganhar alguma coisinha, umas migalhinhas, você vai achar que vai dar certo, aí você vai continuar. Preciso recuperar, é assim. E assim você vai se afundando cada dia mais, tá bom? Gente, hoje eu quero deixar um abraço aqui, tá? Pro meu amigo Fernando Chanel, do canal Realidade VIP, tá? Que é muito show de bola o canal dele, tá? Graças a Deus. De vento em popa, né? Pela simpatia dele, maravilhoso. Um abraço também pra minha querida amiga My Life Rotina, tá? Então, pra My Life, ela, o nome dela é Shirley, pro filhinho dela, o Ângelo, e pro Ney, o esposo dela, tá? Eles três trabalham juntos no canal, né? É um canal que tá também, cresceu dia a dia, né? Tem que de degrau por degrau, e é assim mesmo que se vai, na humildade, né? E também tem outra menina aqui que eu não consigo me lembrar o nome dela, mas vou ver se eu consigo, gente, peraí. Meu Deus, que pena. Não marquei. É um canal que me faz rir demais, isso é muito bom. É. Gente, precisava saber, e agora? Eu não posso falar sem ter certeza. Mas ela sabe, ela faz resenhas da Dona Rúbia, tá? Eu acho que é fofoca, é notícia, ou fofoca... É, fofoca é notícia, deve ser, espero que seja. Se não for, eu vou vir corrigir, tá bom? Mas ela sabe, porque ela faz umas resenhas da Dona Rúbia, mas é uma coisa muito, assim, leve, né? Que deixa a gente... Nossa,
Eu dou muita risada com esse canal, gente. Trabalha essa menina e o marido dela, que chama Douglas, tá? Ela não aparece, mas o que ela fala é coisa boa, que deixa a gente feliz. A gente ri demais, porque ela fala... Ela faz tipo uma novela da Dona Rúbia, sabe? É muito bacana mesmo. Eu recomendo o canalzinho deles. Canal, né? Gente, então é isso. Por hoje é isso, tá? É o que eu tenho pra passar pra vocês isso. Que infelizmente eu não vou mentir que isso é verdade, que esse joguinho é bom. Porque não é. E cada um, né? Que tenha consciência, gente. Pelo amor de Deus. Que aquilo ali é uma encenação, é uma novela, tá bom? Não é assim, não. A gente sabe que a vida não é assim. A vida é bem mais, né, complicada, não é assim. Tem contas para pagar no fim do mês. E se você começar a gastar todo o seu dinheirinho ali nesses joguinhos de azar, você vai ficar sem nada, vai ficar devendo. É um conselho para vocês, de coração, tá bom? Um beijo para vocês. Que o vídeo já tá quase meia hora, mas é... Às vezes é necessário, né, gente, falar pra pessoa entender, né? Eu tô fazendo a minha parte, gente, de coração mesmo. Não caiam nessa de jogos de azar, tá bom? Um beijo pra todo mundo, gente, até amanhã.